Queridos amigos e irmãos, continuamos a leitura e a reflexão sobre a encíclica do Papa a respeito da ecologia. O Papa afirma que a aliança entre economia e tecnologia acaba por deixar de fora tudo o que não faz parte dos seus interesses imediatos. Deste modo, poder-se-á esperar apenas algumas proclamações superficiais, algumas ações filantrópicas isoladas e ainda esforços por mostrar sensibilidade para com o meio ambiente, enquanto que, na realidade, qualquer tentativa das organizações sociais para poder alterar as coisas será sempre vista como um distúrbio provocado por sonhadores românticos ou como um obstáculo a ser superado. O Papa diz que, aos poucos, alguns países podem mostrar progressos significativos. O desenvolvimento de controles mais eficientes e uma luta mais sincera contra a corrupção. Cresceu, diz o Papa, a sensibilidade ecológica das populações, mas é ainda insuficiente para mudar os hábitos nocivos de consumo, que não parecem diminuir. Antes, expandem-se e desenvolvem-se. É o que acontece, só para dar um exemplo, com o crescente aumento do uso e intensidade dos condicionadores de ar. Os mercados, apostando num ganho imediato, estimulam ainda mais a procura. Se alguém observasse de fora a sociedade planetária, maravilhar-se-ia com tal comportamento que às vezes parece suicida. Entretanto, o Papa diz que os poderes econômicos continuam a justificar o sistema mundial atual, onde predomina uma especulação e uma busca de receitas financeiras que tendem a ignorar todo o contexto e os efeitos sobre a dignidade humana e sobre o meio ambiente. Assim, se manifesta como estão intimamente ligadas a degradação ambiental e a degradação humana e ética. Muitos dirão, afirma o Papa, que não têm consciência de realizar ações imorais, porque a constante distração nos tira a coragem de advertir a realidade do mundo limitado e finito. Por isso, hoje, qualquer realidade que seja frágil, como o meio ambiente, fica indefesa diante dos interesses do mercado, que é divinizado, transformados como que numa regra absoluta. É previsível que, diante do esgotamento de alguns recursos, se vá criando um cenário favorável para novas guerras. Este cenário disfarçado sobre nobres reivindicações. A guerra causa sempre danos graves ao meio ambiente e à riqueza cultural dos povos, e os riscos avolumam-se quando se pensa na energia nuclear e nas armas biológicas. Com efeito, não obstante haver acordos internacionais que proíbem a guerra química, bacteriológica e biológica, subsiste o fato de continuarem nos laboratórios as pesquisas para o desenvolvimento de novas armas ofensivas capazes de alterar os equilíbrios naturais.
è importante esigere da politica una maggiore attenzione per prevenire e risolvere le cause che possono dare origine a nuovi conflitti. Entretanto, il potere legato con la finanza è o que maior resistência põe a este esforço. E os projetos políticos carecem muitas vezes de amplitude de horizonte. Para que se quer preservar hoje um poder que será recordado pela sua incapacidade de intervir quando era urgente e necessário fazê-lo? Em alguns países, há exemplos positivos de resultados na melhoria do ambiente, tais como o saneamento de alguns rios que foram poluídos durante muitas décadas, a recuperação de florestas nativas, o embelezamento de paisagem como obras de saneamento ambiental, projetos de edifícios de grande valor estético, progressos na produção de energia limpa, na melhoria dos transportes públicos e assim por diante. Estas ações não resolvem, porém, os problemas globais, mas confirmam que o ser humano ainda é capaz de intervir de forma positiva. Como foi criado para amar, no meio dos seus limites, germinam inevitavelmente também gestos de generosidade, de solidariedade e de desvelo. Ao mesmo tempo, cresce, diz o Papa, uma ecologia superficial ou aparente que consolida um certo torpor e uma alegre irresponsabilidade. Como frequentemente acontece em épocas de crises profundas que exigem decisões corajosas, nós somos tentados de pensar que aquilo que está acontecendo não é verdade. Se nos detivermos na superfície, para além de alguns sinais visíveis de poluição e degradação, parece que as coisas não estejam assim tão graves e que o planeta poderia subsistir ainda por muito tempo nas atuais condições. Este comportamento, diz o Papa Francisco, comportamento evasivo, serve-nos para mantermos os nossos estilos de vida, de produção e de consumo. É a forma como o ser humano se organiza para alimentar todos os vícios autodestrutivos. Tenta não os ver, luta para não os reconhecer, adia as decisões importantes, age como se nada tivesse acontecido. Mas sobre isso há uma diversidade muito grande de opiniões. E o Papa reconhece, a propósito da situação e das possíveis soluções que se desenvolveram, reconhece diferentes perspectivas e linhas de pensamento. Num dos extremos, alguns defendem, a todo custo, o mito do progresso, afirmando que os problemas ecológicos se resolverão simplesmente com novas aplicações técnicas, sem considerações éticas nem mudanças de fundo. No extremo oposto, outros pensam que o ser humano, com qualquer uma das suas intervenções, só pode ameaçar e comprometer o ecossistema mundial, pelo que convém reduzir a sua presença no planeta e impedir-lhe todo tipo de intervenção. Agora, entre estes dois extremos, o Papa diz que há uma reflexão diferente, que deveria identificar possíveis cenários futuros, porque não existe só um caminho de solução. Isto deixaria espaço
para uma variedade de contribuições que poderiam entrar em diálogo a fim de se chegar a respostas abrangentes. Sobre muitas questões concretas, a Igreja não tem motivo para propor uma palavra definitiva e entende que deve escutar e promover o debate honesto entre os cientistas, respeitando a diversidade de opiniões. Basta, porém, olhar a realidade com sinceridade para ver que há uma grande deterioração da nossa casa comum. A esperança nos convida a reconhecer que sempre há uma saída. Sempre podemos mudar de rumo, sempre podemos fazer alguma coisa para resolver os problemas. Todavia, parece notar-se sintomas de um ponto de ruptura por causa da alta velocidade das mudanças e da degradação, que se manifestam tanto em catástrofes naturais regionais como em crises sociais ou mesmo financeiras, uma vez que os problemas do mundo não se podem analisar nem explicar de forma isolada. Há regiões que já se encontram particularmente em risco e, prescindindo de qualquer previsão catastrófica, o certo é que o atual sistema mundial é insustentável, a partir de vários pontos de vista, porque nós deixamos de pensar nas finalidades da ação humana. Se o olhar percorre as regiões do nosso planeta, diz o Papa, aperceberemos depressa de que a humanidade frustrou a expectativa divina. E nós não podemos, diante disso, ficar omissos. Daí a importância que, como homens, como cristãos, possamos atuar para defender a casa comum que o Senhor nos deu. Que Deus abençoe a todos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.